Olha lá, pessoal, tá lá, ó. Olha o tamanho da tilápia, ó. Ó. Não sei se dá pra ver aí na... Olha! Você tem que pegar o passaguá, senão você vai perder ela. Eita ferro, hein? Nossa senhora! Uia! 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 Dá-lhe tilápia, 1-0. Oh, danada! Embarcou! Olha lá! Olha o tamanho da bicha! Aqui é assim, não pega porcaria não! Ó! Aí, ó. Quer mais? Ó! Sentiram firmeza? Tá louco! Aqui é bicho doido! Olha! Ah! Eu tenho que pegar na boca! Ó! Tem um monte aqui dentro. Tem um monte ali já, tem umas 30, eu acho.